programa, Rimec. Você ativou? É, ativou a linha. Mostra aí como é que uma mulher de verdade abre esse coco. Mostra pra esses homens aqui do Instagram como é que abre o coco. Mostra aí, vamos ver. Na mão, velho. Faz um copinho. Na mão. Sem desculpa, galera. Já até saiu tudo. Deixa eu tentar. Então vai. Ah! Me conseguiu também. Mostra aqui para os telespectadores. Oh, isso é um dendê. Aí, galera, ó, para quem não gosta de dendê, ó, tá aprovado. Aprovado, testado e aprovado pelo negão. Ó, tá vendo? Dá uma aí, negão, nunca te pedi. Nunca te pedi nada, me dá um pedacinho desse negócio aí. Ei, até a Luandinha quer. Oi! Aqui também, ó, galera, ó, um pezinho de cravo na altura das mãos, ó, aqui é uma durinha. Aqui, ó. Quanto mais escurinho, já vai ficando mais docinho. Galera, ó, ó o nível, se encontra cravo por toda a parte. Todo lugar que você olha tem um cravo. Mel! Vem comer cravo, mel! A limpeza do carro, a Ayurveda, Luanda, vem aqui. O tamanho dessa folha aqui, da trapoeba. É pra fazer um charuto recheado com arroz e carne de jaca. Ó. Aqui, ó. Tem as pimentinhas dela aqui. Aqui, ó, hortelã-pimenta. Isso aqui é hortelã-pimenta, ele lembra o orégano. Na Bahia, como é que é, Catiara? Ah. Mostra aí essa arte. Qual que é a técnica aí, Catiara? De aí, ó, galera, pra, aprende, ó. Pra degustar. Mulher na Bahia. Aqui, galera, ó, essa aqui é a árvore de biribiri. Aquela fruta azedinha. Olha só, gente. Tô gravando, viu, poia? Mas não é uma tetinha? Olha que gracinha. Olha aqui, gente. Que bonitinho. Olha. Aqui, galera, ó, esse aqui é o pé de canf. Ele é alto. E dá essas frutinhas. Ficou amarelinha. Aê, pausa aí, Marie. Essa é a hora do banho? Era pra Dola Gato estar aqui, Marie. Ó, vou mandar pra Dola Gato te vendo tomando um banho. Ela vai dar as costas pra ela, não tá afim de namorado não. Se você ficar se coçando assim, Dola Gato vai achar que você é pulguenta. É assim? É assim que você quer aparecer no Tinder? Dá uma olhadinha, Marie, dá. Ela não quer namorado, o Iá. Aê, ó galera, Dola Gato não veio, mas olha pra vocês.
saberem quem veio nos visitar. Marie? Maritizinha? Ei, Maritizinha? Olha aqui, ó, conversa com ela. O Robert? Robert. Roberta. Oi, é a perereca Roberta. Roberta. Você olhou o buraquinho dele pra saber? Oi, Roberta. Gente, oi. Parecido. Desejo ano novo pra ele. Roberta, feliz ano novo. Como você se sente nos últimos minutos de 2019? Estou sentindo com a minha perereca invadida. Sai pra lá. Precisava mijar na salada, né, cobra? Ó aqui, ó. Cabeça, não é xixi, salada, é cocô, é tudo junto. É. So much love in that salada. Aqui é a Marizinha, ó. Você tá até assustada, né, Marizinha? Você não tá nem acreditando. Invadiram? Invadiram sua cozinha, né, Marizinha? Hã? Uma cobra grandona, eu sei. É. I love snakes, I love animals, but if you could not shit on my salad, that would be perfect. I think. Cheio de paixão, ticatá, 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 querendo ganhar todas as menininhas, nem coroa ele perdoa, não. Um bolo cangote da linda morena, ticatá, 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 loirinha.